De 10 a 13 de fevereiro, o CAP, aqui em Jardim de Piranhas, realiza um dos melhores carnavais do interior do Rio Grande do Norte. Nesse palco, muitas atrações irão passar por aqui. Luteinaldo Gravações. Olha, estremece quando ela desce, papai. Tremete quando ela desce, batendo a bunda no chão. Tremete quando ela desce, batendo a bunda no chão. Tremete quando ela desce, batendo, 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 batendo. No palco do CAP, aqui em Jardim de Piranhas, todos sendo preparados com muito carinho para a realização de um grande carnaval. Irão passar por aqui, sábado, dia 10, olha só, Felipão, Dom Ventura, Marquinhos Carreira. Domingo tem para você o Alas Arraia, Douglas Pegador. Na segunda, o CAP Pega Fogo, com Saia Rodada, Júnior Bahia, Banda E2. E mais, terça tem Grafite, André Luiz e Arrocharme. É o CAP na cidade de Jardim de Piranhas, aqui na região Seridó do Estado. E a nossa cobertura da TV União, blog cardososilva.com.br, em nome da Lu Variedades, Lu Magazine, Poço Beatriz, João Maia, Filho do Seridó. Você com a gente, acompanhando um dos melhores carnavais do Rio Grande do Norte. De 10 a 13 de fevereiro, é aqui no CAP, em Jardim de Piranhas.